Na imagem, José Guedes posa ao lado dos filhos, Rosângela e Cleidmar. A foto foi tirada na clínica de reabilitação particular para dependentes do álcool, em Abadia. José estava internado lá desde fevereiro deste ano e nessa madrugada teria passado mal. Por volta de meia-noite, eu recebi uma ligação do rapaz lá da clínica que meu pai tinha, infelizmente, tinha uma fatalidade para falar para mim. Que ele tinha sentido uma dor muito forte no peito e imediatamente eles tinham socorrido ele e tinha colocado ele no carro e tinha trazido. Só que aí ele tinha a fatalidade para falar para mim que ele tinha vindo a óbito. A equipe da clínica levou José num carro particular até a UPA do Jardim Itaipu, onde a morte foi constatada. Até aí, a família sofria com a perda do idoso, mas algo mais grave e doloroso aconteceu. E o médico veio e chamou eu, meu irmão, aí ele falou para nós esperar um pouquinho, e que nós ia lá, que ele ia levar nós lá, poder nós reconhecer o corpo. Aí a gente ficou esperando. Devido a um tempo, ele voltou lá, me chamou, informou para nós, falou: Dona Rosângela, infelizmente, o corpo do seu pai não está aqui. O corpo de José tinha desaparecido de dentro da UPA, que funciona 24 horas. A polícia militar foi acionada e encontrou o corpo do idoso jogado no mato, nos fundos da unidade de saúde. Segundo a direção da UPA do Jardim Itaipu, José Guedes, de 69 anos, chegou aqui já sem vida. Por isso, o médico plantonista não quis assinar a declaração de óbito, porque ele não sabia as causas da morte. Ele então solicitou o Serviço de Verificação de Óbito, SVO, da Prefeitura de Goiânia, que checa mortes por causas naturais. Enquanto a equipe se deslocava, o corpo de José Guedes foi colocado aqui dentro dessa sala. Inclusive, a porta dessa sala fica aberta durante 24 horas. A pessoa então veio até aqui, furtou o corpo de seu José, caminhou até aqui com ele em cima da maca e arremessou na mata, aqui aos fundos. No momento que tudo isso aconteceu, 20 funcionários trabalhavam no plantão noturno aqui na unidade. Nenhum deles viu qualquer movimentação estranha. A UPA tem uma câmera de segurança que fica apontada para a entrada de ambulâncias, bem pertinho da sala onde o corpo foi retirado, mas não estava funcionando. A polícia técnico-científica foi chamada e coletou digitais na maca. A perícia constatou que o saco onde o corpo estava apresentava rasgos, o que indica que a pessoa que tirou o corpo de José de dentro da UPA tentou arremessá-lo pelo muro para o outro lado. Foi uma tentativa sem sucesso. O corpo ficou jogado próximo ao muro e a maca inclinada. Os filhos querem respostas do porquê fizeram isso com o aposentado. A clínica lá era uma clínica pagada, era particular, tudo, né? Então a gente quer saber o porquê, o que que aconteceu. Alguém que se fez algum mal para o meu pai, que, assim, da maneira certa, que cada qual paga pelos seus devidos erros, né? Que a justiça seja feita. Para Cleidmar, o pai nunca havia reclamado de sofrer maus tratos na clínica. E na última vez que se viram, há 15 dias. Muita gente boa, então me ajuda, por favor, não deixa isso assim, não.